Que eu tomei aqui. Vamos ver, 5 segundos. Tem a verde, não vai ser. Freio, hein? Não esquece de botar o freio, hein? Quem vai fazer de verde? Eu? Você fez o carro no lugar certo? Ai! Ai, que
O carro onde foi parar? Olha que maldito! Que azar! Vamos que nós temos que pegar o seu turno. Vamos. Olha aí. Thank you.
Thank you.
Você passou ele no geral, eu acho. Sim. Eu tô rindo com freio. Eu tô rindo com freio. Essa é penúltima, né? Sim, eu acho que é penúltima. É a penúltima, né? É. Eu corri com esse daqui. Então você guarda ele agora. Isso. Agora vai ter o laranja. O laranja, eu vou de laranja. Não, é o da frente. Aí, ó. Ele é... Eu acho que é assim. Vamos à luta. Atenção, pilotos. Início da partida. Thank you.
vamos colocar as pistas. Ah, boa, né? Não, essa agora é a última. Mas o carro tem mais motor? Tem não. É o gasolina. Pode ser? Vamos lá. Ó, o Sérgio tá na frente ainda, empatados. Marco tá 5. É, vermelho não tem. Você tem que rezar, fazer a tua corridinha legal e torcer para eu e o Sérgio se enroscar. Você vai de branca? Atenção, estou com um segundo carro melhor, então para tirar a volta do Sérgio vai ser tranquilo. Já vou, já estou mirando nele ali. Atenção, pilotos, início da bateria. Thank you.
Não, essa era a bateria. Não, soma das duas. 273. Levantou bem, meu garoto. 273, 270, seu Júlio. 261, acho. 261. Vamos ver como é que ficou. Acabamos de fazer a corrida aí. Deixa eu dar uma olhada.